Eu vi que a sua busca pela internet é por desenchar. Mundo Verde, aqui do Extra em Santa Rosália, tem. Tem sim, Javas. Temos o desenchadia na versão original e os saborizados e o desenchar noite. Você sabe, o desenchadia, ele é um chá termogênico que vai auxiliar você na perda de peso, retenção de líquido e no bom funcionamento digestivo. E o desenchar noite, que é voltado para mais para acalmar e ter te induzir a um bom sono tranquilo. Aqui na Mundo Verde Extra Santa Rosália, nós estamos com a promoção do Desinchar, caixa com 60 sachês de R$ 87,90 por R$ 81,90. Vem pra cá! Na Mundo Verde Extra Santa Rosália, você pode contar com o nosso sistema Drive-Thru e Delivery.